Vamos ver como é que está o passeio da Tainara Ferreira, né? Com a turma de moradores lá de Vila Velha em um passeio turístico. E aí, Tainara, como é que tá? Tá gostoso? Tá curtindo? Estamos animados! Dudu, o pessoal aqui tá animado, viu? Eu acho que o passeio vai começar agora. Tô aqui. E aí, pessoal, bom dia! Bom dia! Ai, eu adoro ir. Eu tinha que ser professora, gente. Deixa eu ir lá pro fundo conversar com o pessoal. Deixa eu passar pelo Lucas aqui. E aí, galera, quem quer conversar comigo? Eita, obrigada, hein? Galera animada aqui, hein? Quem tá rindo? E aí, Caleb, bom dia! Bom dia. Tá animado? Sim. Você tá ansioso pra qual ponto lá? Conhecer qual região? Farol. Aê, sopraram pra ele todo mundo, farol, farol, farol. E você, bonita, que tá gargalhando. Então, eu sou líder comunitária aqui da comunidade de Aribiri e a gente tá muito feliz com essa oportunidade. Arrasou, qual o seu nome? Soraya. Prazer, meu amor. Deixa eu ver uma mulher que tá aqui olhando, gente, olha lá. Quase entrando pela janela, morrendo de vergonha. E você? Eita, que cabelo bonito, garota! Qual o seu nome? Gisele. Gisele, tá ansiosa? Tô. E aí, você já conheceu esses pontos? Cadê, gente? Tem um papelzinho que vocês ganharam? São todos os pontos, então, que vocês vão conhecer hoje, né? Acho que o pessoal tá colocando aí na tela pra vocês, pro pessoal de casa ver também, ó. Mas eles ganham, ó, um guia, tudo direitinho, com a história das regiões que vocês vão conhecer, né? Tá ansiosa pra qual ponto? Não vale falar farol. Então, já conheço todos. Nossa! Mas eu tô querendo dar uma idazinha mesmo, é aqui, ó, no... Ah, isso aqui, eu não sei o nome dessa... Aqui, ó, Igreja Nossa Senhora dos Navegantes aqui, gente. Essa igreja é linda demais. Isso ainda. Não conhece. As outras já conheço. Não, vou conhecer outra. Você vai adorar, minha filha. Eu fui lá uma vez e adorei. Gente, a mulher tá aqui morrendo de vergonha. Deixa eu conhecer aqui, deixa eu conversar com mais gente. E aí, Lourinho, bom dia. Bom dia. E aí, qual é o seu nome? Davi. Davi? Davi, tá animado? Tô. E Davi, manda um joinha lá pro Dudu, você torce pra qual time? Palmeiras, pô. Sangue de Jesus tem poder, não é nem Flamengo e nem Vasco, é Palmeiras. E você, bom dia. Bom dia. E aí, tá animado? Morrendo de vergonha. Cheio. Passar direto. Passei direto não, eu vou, mas eu volto. E aí, vocês estão animados? Muito. Muito, bastante. Passeio de casal. De amigos. Ih, meu Deus! Então, nós somos professores da rede municipal aqui de Vila Velha, nós estamos prestigiando esse evento. É um incentivo, né, o turismo aqui em Vila Velha, tem muitas pessoas que não conhecem os pontos turísticos e é um incentivo mesmo, bem interessante. Gente, eu adorei também, tá bom? Fingir que eu não cometi essa gafe, tá? Beijo, gente! E aí, galera, vocês estão animados então? Vão ficar até 11h30. Gente, essa daqui, deixa eu entregar, você é irmã de quem? Do Ramon Ribeiro. Nosso editor, gente, lá na TV Vitória, editor maravilhoso. E você, bonita, seu nome? Bom dia, Lívia. Lívia, Lívia, tá ansiosa pra conhecer qual ponto? Ah, eu quero conhecer todos os pontinhos de perto mesmo. Hoje a gente conseguiu tirar uma folga, trazer o filhote. Gente, o celular de vocês tá carregado, né? Ah, então tá ótimo. Então olha só, tira foto, marca o Espírito Santo no ar, tá? Arroba ES no ar. A gente quer ver direitinho as fotos que vocês vão tirar, porque, Dudu, ponto turístico bonito em Vila Velha é o que mais tem, né? Eu sou suspeita, eu amo, eu sou canela verde, tô morando em Vitória agora, mas eu tô doida pra voltar pra Vila Velha já.